Salve, salve família, Riquíssimos Beats, na hora que eles piquem naquela escrocância, pá, aquela reação, estamos aí pra Second Time, 2 e 1, do jeito que vocês gostam, esperei vocês comentar dois aí, então tá aí, valeu, tá escrito na descrição aí, no título do vídeo, quer dizer, não vou ficar lendo esse bagulho não, mas o caos tá encrustado aqui, chama! Yeah. Uh-huh. Legend. Antes do play, tá ligado como é que o esquema? Deixa o like, se inscreve se não for inscrito, ativa a porra do badalo. Me segue na rede social que tá aparecendo na tela do seu YouTube cada dia. Seja mil respeitando o negócio, fortalece o amigo que tiver precisando a medida possível. Mete mais no bagulho que tu acredita, tá ligado? É real. Seja real, velho. Seja sincero. Pelo menos eu... acho que deveria, né? Let's go, let's get it, pop. Vambora que assim delongas. Bem, Qual foi meu speed? Um speed de fuder da Style Geek. Gostou? Cola lá usando meu cupom SECOND5. Você esse mano não é daqui, né? Rio pra caralho. Esqueça da tudo. Rio, não. Link na descrição. Lá do norte, nordeste, sei lá, pelo sotaque. Yeah. Ele é de onde, mano? Comenta aí, vocês que sabem. Vocês que curtem, mano. Dentro de um existe um demônio que domina sua mente pelo próprio ideal. Escuridão na mente ele se esconde, traz à tona todo o seu real potencial. Dentro de um homem existe um demônio que domina sua mente pelo próprio ideal.
maneirinho, mano. Pegada mais calma, assim. O beat, né? A pegada do beat, da parada, assim, do andamento. Ei. Vai ter dois? Não, acabou. Ah, maneirinho, mano. Pegada mais, sei lá, mano. Meio lenta. Ah, se vocês quiserem Demon Style Demon 4, já deixa nos comentários aí. Goku Black também já deixa, Second Time. Se bobear, eu trago os dois juntos. Vocês que sabem, mano. Comenta aí. Comenta aí que na próxima vinda, quem sabe eu trago. Valeu, meu geek! Gostou? Cola lá usando meu cupom. Link na descrição. Bora, link na descrição. E aí? Style Ichigo. Kurosaki. Levamos por emoções, deixa o coração te guiar. Sem controle nossas ações, pra um monstro oculto se soltar. Eu vi na alma o que acontece quando estou sem calma. Eu tomado pela raiva, a ira reconforta e o corpo se desgasta. Parece um pouco mais rápido. É, bem mais rápido. Bem não, mas um bocado mais rápido. E Eu acho que música assim, mano, mas um pouco acelerada, tá ligado? Saberá que sou eu, da minha sampa com o irmão. Despertar o rolo, saia da minha frente. Ele quer muito ver o meu rolo ativando meu demônio interior. Por ela vou despertar. Sei lá quanto tempo tá aberta. Levamos por emoções, deixa o coração te guiar. Sem controle nossas ações, pra um monstro oculto se soltar. Nossa, essa é foda. Vai ser seu fim. Style Lord tá aí na pista. Se entrega Shimaru e o caralho a quatro. Se vocês quiserem, vocês comentam. E já sabem que vai vir logo menos, né?
Eu vou tentar trazer mais dois em um mesmo de rap geek, trap geek, é pouco, valeu? É, vamos lá, o primeiro eu achei um pouco lento, a pegada mais lenta, não curto muito, tá ligado? Também não acho que não traz muita vibe, se bem que a wave tá até maneira do beat, do som também. Mas é muito lento, não gosto muito dessa vibe assim não. Mas o som tá maneiro, bem produzido, pelo menos nas minhas caixas aparentemente tá. Aparentemente parece que tá nivelado e tudo. O segundo, mano, o segundo eu achei mais pra cima, tá ligado? Mais acelerado o beat, que deu pra perceber, tá ligado? A vibe eu achei mais maneira, as notas e a melodia que ele fez também eu achei mais maneiro. Ele subiu mais o tom, tá ligado? O outro ele usou um tom mais baixo na primeira música. E é isso, mano. Comenta o que vocês acharam, comenta o que vocês querem que eu toque na próxima vez aí. Deixa o like, se inscreve se não for inscrito. Pra não bater 20k que estamos nessa metinha. Deus abençoe o corre de vocês da melhor forma. Seja me respeitando, mano, igual. Fortalecer o meu que tiver pensamento possível. Mete mais no bagulho, né? Fazer esse vídeo, aquelas coisas todas. E vamos que vamos pra cima, mano. Continuem comentando. Yes, sir. Bitch. Até a próxima. Yes, sir. Bitch. Até a próxima. Valeu, família. É nóis. E beba bastante água, hein. Valeu? Não bebeu água hoje não? Então vai lá beber água agora, pô. Aproveita. Valência.